Tiago, meu amigo, minha amiga, um acidente grave ali na região do Olhos d'Água, uma carreta perdeu o freio subindo, ó, perdeu a direção, perdeu o controle, Tiago. Meu e Deus. Por muito pouco, não foi uma tragédia. Onde foi, Renato? Ali no Olhos d'Água, extrema zona oeste da capital. Perto do anel rodoviário, então. Exatamente, quase no finalzinho de Belo Horizonte, né? Indo ali na direção da 040, ali. Olha que acidente, Tiago, doideira! Meu Deus, Renato. Ah, carreta com aquelas bobinas de aço. As bobinas, meu amigo. Nossa, essas bobinas caíram. Imagina, eu já cobri um acidente desse na Nossa Senhora do Carmo que matou 3 pessoas. As bobinas são pesadíssimas, ali, olha o tamanho da bobina. E é aço puro, isso é aço puro, é chapa. Corta, rapaz. Olha o tamanho do guincho pra tirar o aço da bobina. Nossa senhora. Renato, a carreta tava subindo, você vê que não é uma carreta tão nova. Subiu, pesadona. Não aguentou. O motor não aguentou, ela voltou com tudo, Renato. Voltou com tudo e a bobina caiu na pista. Se pegasse alguma pessoa, seria fatal, né, cara? Foi Deus que botou a mão. Meu Deus do céu. Porque a bobina dessa aí, ela destrói, né, Tiago? Renato, e você sabe que o auxiliar Pedro Henrique Ferreira, de 29 anos, que mora no bairro, ele contou pra gente, escreveu o que aconteceu. Volta de 6h30 da noite e o pior, ele tava pertinho de uma escola. Pertinho. Fala aí, escola. Pedro. A situação aqui do caminhão carregado de bobina, não aguentou subir e deixou a carga cair no chão ali. Mais uma vez. Renato, tá sendo liberada agora a via lá no Olhos d'Água. Graças a Deus ninguém se feriu, mas olha o perigo, Renato. Se essa carreta volta e acerta a escola, e os moradores, Renato, dizem que esse tipo de acidente é recorrente lá na região. É um morrão, né, Renato? É um morrão e tem muita indústria ali perto, né? Muita empresa. Então tem que tomar cuidado, né, gente? Ô, BH Trans, vamos ver essa situação aí, né? Ver o que pode ser se feito. Se o caminhão não aguenta, não pode subir, né, Renatão? Agora, poxa, do lado de uma escola, né? Imagina. Meu Deus. E a bobina, eu cobri, né? Você deve se lembrar, Thiago, na Nossa Senhora do Carmo, quando depois que aí cercou, fechou o cerco mesmo pra carreta, porque até então carreta passava na Nossa Senhora do Carmo ali, depois daquele trevo ali do Belvedere, né? Aí a carreta, a bobina caiu, rapaz. As bobinas foram descendo a Nossa Senhora do Carmo, lamberam carros, postes, mataram pessoas.